Olá, meus queridos, bom dia. Antes de iniciar a nossa aula, falando um pouco sobre as características gerais da literatura, a arte da literatura, porque foi o que nós fizemos nas nossas aulas presenciais, foi falar sobre o que é a literatura. Falamos sobre tipos de variedades linguísticas e falamos também sobre gêneros literários, que foi agora o nosso último assunto, não é? Mas que nós vamos ver novamente mais para frente, quando tivermos juntos em sala de aula. O que eu queria falar com vocês é o seguinte: ouçam bastante esse áudio que eu estou falando com vocês, certo? Eu aqui vou falar sobre as características dessa arte literária, né? Vai ser uma breve conversa, certo? Porque nós já terminamos aí o módulo 1, capítulo 1 e 2 de literatura. E eu espero que vocês estejam, né? Já mesmo realmente tenham terminado aí as atividades, né, do capítulo 1 e 2, que eu vou marcar ainda a data para receber essas atividades. É o seguinte, eu gostaria que vocês, ouvissem, como eu já disse. E a próxima semana, dia 4 de maio, eu já vou colocar no Clipe Escola a atividade avaliativa, que vai ser a nossa prova, né? E vocês irão me entregar já no dia 9 de maio. Essa atividade avaliativa, eu posso pedir uma atividade escrita ou digitada, ou também posso pedir um trabalho, certo? Eu estou vendo aqui direitinho o que é que vai ser melhor, tanto para vocês quanto para mim também, tá bom? Então, nós vamos falar um pouquinho aí sobre as características gerais da literatura. Quais são os traços que um texto literário precisa ter? Então, nós sabemos que ele precisa ter a conotação. Não é? O que é essa conotação? É a exploração das potencialidades da palavra, uma palavra polivalente, aberta a várias interpretações. Então, a gente sabe que esse sentido conotativo, não é, que é o sentido figurado, ele precisa estar num texto literário. Então, todo texto literário tem esse sentido conotativo. Já é diferente do sentido denotativo, que é um sentido mais literal, né? O sentido que está no dicionário. Então, precisa-se desse sentido conotativo. E para ter esse sentido conotativo, ele vem sempre com algumas figuras de linguagem que estudamos, né? Nós temos a metáfora, a comparação, a metonímia, que nós vamos falar na gramática, tá bom? Outra coisa importante num texto literário é a novidade. O que quer dizer isso, Pro? Então, é o desvio do emprego convencional. Então, é o uso da palavra. Esse tem o quê? Um recurso utilizado, é sensibilidade do leitor, para que ele compreenda não somente a palavra, mas que compreenda também o texto lido. Outra característica também principal é a estruturação. É o modo peculiar de organização, combinação de aspectos linguísticos, imagéticos, sonoros, sintáticos e as formas dentro do texto. Então, é uma característica também desse texto literário. Outra estrutura também, um traço também, é o ludismo, não é? O lúdico. Então, é a capacidade de quê? De brincar com a linguagem. A estrutura do texto, provocando assim múltiplos arranjos, simetria, jogo de ideias, de sentidos e de sons. Então, isso é muito trabalhado na literatura infantil, com os textos infantis das crianças, aqueles textos como Chapeuzinho Vermelho, né? Castinhos de Ouro, e aí vai.
Então precisa desse ludismo. E na literatura precisa esse jogo de palavras, jogo de sons e ideias, um texto literário, como no poema. Aí nós temos vários tipos de poemas, o de Oswaldo de Andrade, Cecília Meirelles. Então ela usa esse jogo de ideias. A ficcionalidade. Então nós sabemos que a ficção é baseada na imaginação do autor. Então, de acordo com essa visão de mundo, cria-se uma superrealidade, um universo particular, imaginário, regido por leis internas, própria do texto criado. Aí nós sabemos que tem a ficção, que é imaginário, não é de verdade, e temos a verossimilhança. O que quer dizer isso? Então, é a suprarrealidade criada pelo autor e precisa parecer verdadeira. Então, é a possibilidade de poder ser ou poder acontecer. Então, pode ser a verossimilhança interna, que é a mais importante, é a coerência interna entre o que o texto diz e as suas estruturas, causalidade, né? Os personagens, as pessoas que estão participando, o enredo. Então, pode tornar-se assim incoerente, sem sentido, nesse caso aí, é externo. Então, nós temos aí as regras do bom senso, a falta de verossimilhança externa. Então, caímos aí no domínio do fantástico, do estranho, do maravilhoso. É, nós temos, por exemplo, os acontecimentos que não são explicados pelas leis do nosso mundo familiar. Outra importante teoria é a função poética. Então, é o predomínio da linguagem em que o autor expressa uma visão subjetiva da realidade por meio da emoção e do emprego de recursos estilísticos especiais. Outra teoria também é a subjetividade. Então, o texto literário, ele, ao modificar as relações que as palavras têm consigo mesmas, em seu sentido usual, estabelece relações subjetivas com o leitor, o que pode gerar, assim, diferentes interpretações, pois cada leitor tem seu repertório cultural. E, por último, a plurifuncionalidade. Pluri quer dizer muitos. Então, a linguagem literária é marcada, né, ela mescla diversas funções. A lúdica, a cognitiva, a estética, a pragmática, que é a ideológica. Então, essas são as principais características de um texto literário. Repetindo, principais características de um texto literário: conotação, novidade, estruturação, ludismo, ficcionalidade, verossimilhança, função poética, subjetividade e plurifuncionalidade. Então, durante muito tempo aí pensou-se na literatura como algo próprio para a elite, entendeu? Mas hoje esse pensamento não se encontra mais adeptos. Então, o que foi que fez a literatura? Ela universalizou e está ao alcance de todas as pessoas abertas para uma leitura mais sensível do mundo. A gente sabe que quando a gente faz uma leitura, a gente se põe no lugar do autor, se põe no lugar ali do personagem. É como a gente estivesse fazendo uma viagem, né? Quem gosta de ler sabe disso. Então, já aí que ela apresenta um mundo peculiar, um mundo próprio, então essa democratização da literatura, a que somar o aspecto capitalista, que faz com que essa democratização, muitas vezes, ela seja compreendida como está ao alcance de todos os que podem pagar pelo livro, porque a gente sabe que hoje a gente tem acesso aos livros, né? Melhor, mas infelizmente a gente usa mais as redes sociais, não tem aquele privilégio de pegar o livro mesmo e fazer uma leitura como era feito antigamente. Então, hoje as redes sociais inovando e as pessoas estão mais aí, estão mais aí preocupadas em ver coisas que estão lá na internet, no WhatsApp, não é? No Instagram, no Face. Mas uma coisa assim que eu vou dizer a vocês que é de extrema importância, é uma leitura realmente, de você pegar um livro e fazer uma leitura, né? Esses dias que vocês estão em casa, façam essa leitura.
façam essa leitura, porque é muito importante essa leitura em casa, com os familiares. Então, independentemente assim das finalidades da literatura, é a função da linguagem que está predominante nesse texto literário. Então, a função poética, principalmente esses textos poéticos, esses textos dos gêneros literários. Então, por sua natureza multifuncional, não é? Porque são vários, a literatura assim, se vale de outras funções, expressa aí essa dimensão do lúdico, do cognitivo, tá bom? Então, façam essa leitura, peguem um livro, vão ler. E outra coisa, assistam, né? Eu não vou passar atividade nenhuma essa semana, gostaria apenas que vocês ouvissem essas características de um texto literário direitinho, porque esse áudio que eu estou passando para vocês, vocês vão precisar para utilizar, para fazer atividade avaliativa, né, que eu vou colocar no Clipe Escola no dia 4 de maio. Eu vou pôr lá atividade avaliativa, né, vou ver o que é que eu vou fazer. Então, vocês precisam, é a partir desse áudio que eu estou aqui falando com vocês, que vocês vão fazer a atividade avaliativa de vocês. Vocês estudem o que a direção passar e a coordenação vai enviar para vocês, mas, em especial, ouçam esse vídeo, porque eu vou falar com vocês o que é para fazer. Então, eu vou marcar dia 4 de maio, vou colocar no Clipe Escola e vocês vão me entregar essa atividade avaliativa como sem falta no dia 9 de maio, que é o dia da nossa avaliação, tá bom? Tenham um bom dia e até mais.